isso aí. E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Tudo tranquilo? Tudo na paz? Espero que sim, desejo que sim. Pra quem não me conhece, meu nome é Fernando. Sou criador desse canal e idealizador desse projeto, que tá trazendo um pouquinho aí de estudo, né? A gente, um pouquinho de conteúdo pra gente poder estudar junto. Uma forma que a gente tá vendo aí de trazer um pouco mais essa tocabilidade dos hinos do Daime, né, para quem está inserido nesse segmento. Te convido a se inscrever no canal. Te convido também a acessar o nosso playlist, que todo o nosso material que já foi gravado está ali desde janeiro desse ano, 2021. A gente começou com a oração, né, num projeto específico, que era formar novos músicos, novos estudantes de músicas lá em Santana, né, aqui na cidade de São Paulo. Tem uma igreja aqui no bairro de Santana. E tudo começou ali, né? Da gente poder ajudar a casa, e esse foi um meio da gente poder acessar em época de pandemia, mostrar como é que toca, em vez da gente se encontrar numa igreja. E aí foi, né? Bem mastigadinho, pontinho por pontinho, forçando algumas coisas, né? Então todo o nosso material até hoje está no playlist, tudo separadinho por pasta, dá uma olhada lá. Tá certo? Agora a gente está numa nova dimensão. Hoje eu vou trazer para vocês o hino 8, Mamãe Maria, né? E com muita alegria também, sempre agradecendo a você que está se inscrevendo no canal. Hoje somos mais de 550 inscritos, fico muito feliz de coração, tá bom? Espero que vocês estejam tendo aí um resultado, né? Qualquer coisa, deixa aí o seu comentário, deixa aí o seu gostinho, tá certo? E aí, na minha possibilidade, eu vou estar respondendo tudo certinho, valeu? Pessoal, vamos fazer esse hino aqui. Ele é um hino razoavelmente simples, porque ele está na tonalidade de Dó. A gente tem feito muito tom de Dó nesses tempos aí, então ele é bem tranquilo. É, tem seus detalhes que a gente vai falar sobre isso, tá? Ele é um hino, uma marcha, tá? Uma marcha 5 por 1, ou seja, você canta as 5 linhas e repete tudo de novo, tá bom? Um tom de Dó. E são três estrofes, bem tranquilo. E a gente vai ver isso aí agora. Tá bom? Começando pelos acordes. É importante você perceber uma coisa. Quando você olhar na descrição, se estiver lá vendo os acordes, você vai ter ali o Dó, o G, o C, né? No caso, o Sol, o Dó de novo, Ré menor, Sol, o Dó de novo. É muito importante, que eu sempre falo para vocês marcarem o ponto de troca de acorde no seu hinário. Se você tiver um hinário físico, cara, é importantíssimo, porque uma hora você vai tocar numa igreja. Você que tem essa pretensão, né? Você vai precisar disso aqui. Então fica ali a dica, cara, anota no teu hinário, tá? Marca o ponto de troca, para você não se perder. Você sabe que ali entra o outro acorde, né? E isso é super importante pra gente também firmar isso no nosso estudo, né? Quando você for tocar, vai chegar uma hora que você não vai precisar do hinário para saber que aquele corte é ali. Você já vai lembrar, entendeu? Quando você anota, você firma mais esse pensamento, essa informação. Isso é importante. Aqui eu pensei em fazer uma firula no início, mas o hino não permite muita coisa, né? Porque ele já sai de uma frase e já entra na outra. Esse hino, o canto dele, ele é muito específico, ele é muito ligado uma coisa na outra, né? Então ele não tem muito respiro. Ele se toca o que ele é, o que ele canta, né? Como você canta ele. Por isso que eu falo, vamos aprender a cantar. Músico só pega no instrumento se depois que começar a saber cantar. Porque não adianta você querer tocar uma coisa se você não sabe tocar, que você não sabe cantar, né? Vou te dar um exemplo. Pensa numa música aí Dona Irã Barbosa. Sabe tocar uma Dona Irã Barbosa? Sabe tocar uma Maria Bethânia, alguma música da Maria Bethânia? Se você não sabe, você não sabe nem como é que você começa. Mesma coisa o hino. Se você não sabe cantar o hino, não tem ele na tua cabeça, pelo menos, lembrado ali, estudado, você não vai saber tocar. Então é complicado. Então tem que saber cantar. E esse hino aqui é isso. Você tem que cantar e tocar da maneira que ele é cantado, né? E aí ele tem esses pequenos respiros que a gente vai ver isso agora. Começando no Dó, então, primeira linha. Você vê que no fundo eu joguei um Sol. E já na sequência já entrei com Dó de novo. A troca é rápida, né? Então você vê que o Dó ele leva a primeira frase inteira e vai. Você podia fazer uma firula?
o dia. Vamos ver. Foi assim que a gente fez, né? Não, não vai ficar bom. Vamos fazer assim mesmo. Fica no Dó, Sol e o Dó de novo. É o que ele permite, né? Você vê, você tenta fazer um negócio diferente, ele não permite certas coisas. Mas é isso aí. Na sequência eu tenho na terceira linha, ele é um 5 por 1, né? Temos 5 linhas. Na terceira linha eu vou colocar um Ré menor. Mamãe Maria, mamãe Monja, finalizando o Dó. Na quarta linha e na quinta linha eu vou ter um Lá menor. Mamãe Maria e mamãe Monja, vem. Mamãe Maria e mamãe Monja. Percebeu? Então a quarta e a quinta é a mesma coisa. Vamos ouvir rapidinho isso aí. Tranquilo, né? Se eu tocar assim no acorde e tal, ele não tem muito segredo. Tá? É mesmo aquela coisa que eu falo pra vocês sempre, é a história da troca do acorde, né? Você saber o ponto certo e não se perder nisso. Tá? Tá bom? Então é bem tranquilo essa parte de acordes. E vamos tentar então cantar ele, porque ele é bem simples também, né? E tem uma dica aqui. Quando você tiver pra solar esse hino, você vai montar o acorde de Dó. Você vai montar o acorde de Dó. Vê na descrição lá, o que que a gente tem lá. A gente tem o Mi, a gente tem o Sol. Ó, eu tô com o acorde montado. A gente tem o Mi, o Sol, o Dózinho, o Sol de novo. Isso na primeira linha, né? Segunda linha tem o Sol de novo, o Mi. Aí eu tenho um Ré e tenho um Dó. O Ré não tá aqui no acorde. Ele tá... O Mi está apertando a corda Ré e eu preciso daquela corda Ré aberta. Eu preciso disso aqui, ó. Eu preciso entrar no Ré e eu preciso entrar no Dó, né? Ficaria assim. Você viu que eu só mexi esse dedo aqui? Você pode soltar tudo. Se você preferir. Então você vê que com o acorde de Dó montado, eu faço a primeira e a segunda linha tranquilo, né? Você não precisa caçar a nota. É só você ir no fluxo, entendeu? Você vem descendo e depois você vai subindo. Na sequência, na terceira linha, você vai ter o acorde de Ré menor. Então do Dó já cai pro Ré menor. Então é uma coisa bem, bem tranquila de ser tocada. Tá, você com o acorde montado toca a primeira e a segunda, dedilhando tudo isso, né? E você já entra com o Ré menor. E o que você digitar aqui, ó, da corda Ré para baixo, fica lindo. Assim na igreja, né? Senão vai ficar muito fora do ponto, porque na igreja você tem que tocar forte, tem que tocar com palheta e tal. Salvo alguns momentos que você, assim, vou te dar um exemplo, num trabalho de cura, que o pessoal tá num silêncio, canta um hino, dá um tempo, canta outro hino, dá um tempo, né? Porque tem comandante que sabe levar trabalho, né? Eu considero isso, porque todo o trabalho não é uma ferramenta exata, ele existe um comando, o comando é a ponta da estrela. E eu percebo, e eu já vivi isso, que justamente o comando faz toda a diferença no trabalho. Então eu já vivi momentos assim que não tinha nem maracara, só um violão fazendo esse tipo de som, sabe assim? Muito bonito até. Porque não, era uma coisa assim que não precisava dos instrumentos, não precisava de maracá, estava muito forte. E a coisa ficou branda por conta disso. Então ficou uma harmonia muito gostosa de se ouvir um hino cantado sem maracá, numa harmonia assim. Ficou bem bacana, né? E aí parava entre um e outro, voltava, tocava mais um pouco,
É gostoso. Então tem vários tipos de situações que a gente já viveu, que a gente fala, olha, o violão foi, pode ser introduzido assim, pode ser tocado na mão em certos momentos, né? Pode fazer várias coisas, mas na prática mesmo é com palheta e descendo o dedo, né? Assim, dentro de um volume plausível para todo mundo poder ouvir, todo mundo poder cantar junto, né? Então falando do dedilhado, continuando aqui, a gente falou da primeira e da segunda linha, né? Com acorde de dó montado. Na terceira linha tem um dó, bem rápido, e o ré. Aí eu vou ter um sol, bem, acho que é um toque só. Que na verdade é aquela frase. Na quarta linha eu vou ter um lá. Sol. Finalizando o dó. E a quinta linha a mesma coisa. Fica a dica do hino de hoje, pessoal. Treinem, estudem. Ele é bem tranquilo. Ele permite essas coisinhas que a gente faz, né? Você vê que o acorde de dó ele conseguiu manter primeira e segunda linha. O restante do hino tranquilo. A quarta e a quinta são iguais, praticamente, tanto nos acordes como na escrita, né? No dedilhado dela. Então fica bem tranquilo esse hino, tá certo? Treina ele porque ele é bem facinho de tocar. E você vai ver que quando você tirar, você vai começar a tirar bonito. Tá bom? Porque ele é bem facinho. Valeu, pessoal. Então hoje eu fico por aqui. Vocês fiquem com Deus e a gente se vê no próximo vídeo. Valeu, forte abraço a todos. Valeu.